O Espírito Emmanuel, ao referir-se aos jovens, afirma que todos vieram da estação infantil para o desempenho de nobre destino. Entretanto, quantas ansiedades e quantas flagelações quase todos padecem antes de se firmarem no porto seguro do dever a cumprir. Muitos saem da meninice moralmente mutilados pelas mãos mercenárias a que foram confiados no berço, e outros tantos acordam no labirinto dos exemplos lamentáveis. Alguns deles, revoltados contra o lodo que se lhes atira à esperança, descem aos mais sombrios lamaçais do crime, enquanto outros muitos, fatigados de miséria, se refugiam em prostíbulos dourados para morrerem na condição de náufragos da noite. Cada menino e moço no mundo é um plano da sabedoria divina para serviço à humanidade. E todo menino e moço transviado é um plano da sabedoria divina que a humanidade corrompeu. Recebamos os jovens de qualquer procedência por nossos filhos, estimulando neles o amor ao trabalho e a iniciativa da educação. Segundo Léon Denis, a juventude tem capital importância porque é a primeira orientação para o destino. Nela, o esquecimento do passado é completo e todas as suas potências estão voltadas para o futuro. Nesse sentido, o Espiritismo tem o papel fundamental de ensinar o jovem a viver melhor, a distinguir os falsos dos verdadeiros valores, a fazer distinção entre o que é real e o que é ilusório. A mocidade é o núcleo de trabalho do Instituto do Jovem, que tem por objetivo atender, acompanhar e direcionar o jovem a partir de 12 anos nas atividades da Casa Espírita. Nas suas diversas atividades, a mocidade possibilita ao jovem um ambiente propício para o cultivo de boas amizades, a formação de uma mentalidade cristã que, por sua vez, promove o amadurecimento do senso moral, respostas seguras para a vida prática, reforma íntima, além de reconhecer o potencial do jovem para a prática do bem e para as diversas atividades da Casa Espírita. A sociedade ganha cidadãos esclarecidos e direcionados para o trabalho no bem e livres dos vícios, verdadeiros cristãos conscientes de seu dever. Segundo Emmanuel, o Centro Espírita é a escola da alma e possui diversas atividades de evangelização da criatura humana. As crianças e os jovens são agrupados de acordo com sua idade, com o objetivo de realizar um acompanhamento adequado às transformações espirituais, físicas e psicológicas específicas de cada idade. A evangelização infantil é organizada pedagogicamente em nível 1 para crianças até 5 anos de idade e nível 2 para crianças de 6 até 11 anos. Os cursos da mocidade são organizados pedagogicamente em níveis 3 e 4. O nível 3 atende aos jovens entre 12 e 13 anos, provindos ou não da evangelização infantil, da comunidade e aqueles encaminhados pelo tratamento espiritual. O nível 4 destina-se aos jovens a partir de 14 anos, provindos do nível 3, da comunidade e aqueles encaminhados pelo tratamento espiritual. A mocidade funciona integrada com as atividades dos demais institutos da Casa Espírita no sábado pela manhã, a partir das 8 horas. Até às 9 horas, acontecem dois momentos importantes. A Escola do Trabalhador Jovem, que visa a preparação dos jovens para atuarem nas diversas áreas de trabalho do Centro Espírita, e o planejamento das aulas pelos instrutores. É também neste horário que acontece o tratamento espiritual infanto-juvenil, que termina às 9h30. Após esse primeiro momento, iniciam-se as atividades da mocidade às 9 horas, quando acontece a recepção do jovem com a alegria cristã e a prece inicial.
A primeira atividade são as oficinas recreativas, que visam integrar o grupo e melhorar o relacionamento na mocidade. Podem ser desenvolvidas atividades como oficinas de violão, pintura, desenho, futebol, jogos pedagógicos, culinária, dentre outras. Após o lanche, acontecem as atividades práticas vinculadas à parte doutrinária, possibilitando ao jovem a prática da caridade e a vivência nos diversos trabalhos da Casa Espírita, cada um com seus objetivos morais e pedagógicos. Depois do intervalo, acontece o momento da reforma íntima e os cursos doutrinários do jovem. O programa da reforma íntima busca auxiliar os jovens e trabalhadores no exercício da evangelização de si mesmo. Os cursos doutrinários objetivam dar ao jovem conhecimento e enriquecimento doutrinário. São sequenciais e gradativos, de acordo com uma matriz curricular estabelecida. Ao completarem 14 anos, os jovens são convidados a participar da Escola de Estudos Espíritas, iniciando junto com os adultos o curso Noções Básicas de Doutrina Espírita. Aos 16 anos, após concluírem o ciclo introdutório, o jovem é convidado a integrar a equipe mediúnica, podendo ingressar na Escola de Médiuns às quartas-feiras. Para o Centro Espírita, a mocidade oportuniza a expansão das atividades da casa, promovendo novos trabalhadores e dirigentes, além de espalhar para todos a alegria e o entusiasmo juvenis. Leon Denis nos alerta: instruamos a juventude, esclareçamos sua inteligência. Mas antes de tudo, falemos ao seu coração, ensinemos-lhes a despojar-se das suas imperfeições. E o Espírito Áureo nos afirma: ante o orbe conturbado que se debate no cipoal de contradições em que emergiu, são vocês, meus jovens irmãos, a sublime promessa de salvação que se levanta. O mundo espera por vocês. O futuro lhes pertence. Preparem-se para a gloriosa missão que lhes compete. Arrimem-se na fé. Robusteçam-se mentalmente e repletem de amor seus corações para a gigantesca batalha que os aguarda. Estará em suas mãos poderosas e dignas a construção do novo milênio que vai abrir-se nos horizontes da Terra. É a vocês que cumprirá extirpar deste planeta as raízes do crime, exorcizar os fantasmas da guerra e do racismo, libertar as religiões das amarras dogmáticas, eliminar os bolsões aviltantes da miséria, extinguir a corrupção dos costumes, enobrecer a política e dignificar o direito. Se o Cristo planetário enviou vocês a este plano da vida, renovando-lhes as possibilidades nesta hora decisiva dos destinos humanos, é porque acredita na sua coragem e no seu idealismo, na sua energia e na sua fé. Avante, pois!